Marcelo, o que fazer o Fortaleza nessas quatro partidas? Foram três derrotas e uma vitória. O que fazer para repetir, voltar à nova fase do Fortaleza a partir de sexta-feira, no jogo de 6 pontos contra o CSA? Ganhar. Para voltar, a gente tem que ganhar. A gente sabe que foi uma fase que a gente não gostaria de passar, mas eu acho que todo o processo de um time campeão, de um time que luta pelo acesso, passa por essas dificuldades. Se a gente não passasse por essa dificuldade, a gente não seria o Fortaleza, não seria o normal. Lógico que a gente tem que aprender com isso que aconteceu. Eu acho que quando a gente fala, vamos esquecer o jogo passado, para mim isso não funciona, a gente tem que lembrar e fazer com que isso não volte a acontecer. Acho que o presidente foi muito feliz quando disse que a nossa campanha tem sido boa. Se nós analisarmos, nós poderíamos ter mais pontos, mas nós não podemos esquecer que nas 15 rodadas nós sempre estivemos entre os quatro primeiros, e das 15, em 13, nós somos os líderes. Então, se isso não foi por acaso, se não caiu do céu, foi com muito trabalho, foi com muita disposição, com muita entrega, e principalmente esse grupo de jogadores, uma coisa que salienta ele é que ele respeita muito o clube que veste a sua camisa. E quando a gente respeita essa instituição, esse clube, a gente tem bons resultados. A gente não perde o jogo que a gente quer. Eu fico extremamente triste quando a gente perde o grupo todo. Quando a gente vê certas situações hoje, é muito fácil a gente, quando perde um jogo, focar somente em alguns jogadores. E quando a gente ganha, a gente é o melhor grupo. Então a gente perde todo mundo, ganha todo mundo. O Marlon com certeza é o jogador que está mais triste. Não porque ele é ruim, mas é porque ele perdeu essas oportunidades, assim como o Wilson, assim como o Douglas Coutinho, assim como eu não defendi a bola do gol. Então nós como grupo temos que reagir da mesma maneira, unidos, e sabendo que nós não fizemos algo errado até aqui. Nós temos que melhorar mais aquilo que nós fizemos, porque se nós melhorarmos, a gente faz uma campanha de campeão como a gente vem fazendo até agora. Então de maneira alguma a gente perde o nosso foco, perde a nossa convicção, e de maneira alguma nós vamos desonrar a camisa que a gente veste. Nós estamos aqui para representar o Fortaleza e botar o Fortaleza na Série A. Esse é o nosso sonho, esse é o nosso objetivo, e a gente trabalha todo dia para isso. Porque eu sei que lá no final vai ter um monte de tapinha nas costas e nós vamos lembrar dessa fase agora que a gente está passando aqui. É uma boa campanha, mas você não acha que agora é hora de realmente ligar o sinal de alerta? Porque o segundo está um pouco de diferença. Então, a gente pode até avaliar aí em duas fases do Fortaleza. A primeira fase até a oitava rodada, e até agora que já não foi tão boa assim. Não é hora de ligar o sinal de alerta e de repente retomar as vitórias? A fase do sinal de alerta já está ligado já há algum tempo. A gente, esse grupo é acostumado a vencer desde o início do ano, a gente criou essa cultura. Muito diferente do ano passado, nós não passamos todos os sofrimentos que nós passamos no ano passado. Isso já é uma nova cultura, uma nova imposição do Fortaleza. Mas a gente sabe que nesse, principalmente esse próximo jogo, é uma final direta. Nós temos os últimos 4 jogos desse primeiro turno. Temos adversários diretos que lutam com a gente pelo G4. E chegou o momento da gente ficar mais calado, trabalhar mais, e quando chegar na sexta-feira a gente realmente fazer com que esse sinal de alerta nos sirva, de aprendizado nos sirva para a gente voltar a vencer, porque graças a Deus nessa Série B a gente venceu muito mais do que perdeu, e é assim que a gente vai trabalhar para continuar. Sabendo que o CSA hoje é o nosso concorrente direto, é aquele que está mais próximo da gente, é aquele que se ganhar pode passar pela gente, mas nós sabemos também... uma convicção que eu tenho que o nosso plantel é muito bom. Eu acho que a torcida do Fortaleza, se olhar para todos os plantéis e olhar para o nosso, eu acho que ela deveria sentir muito mais orgulho do nosso plantel, porque nós não estamos por acaso, nós não chegamos a 29 pontos por acaso. Nós já vencemos sem Osvaldo, nós já vencemos sem Edinho, infelizmente nós perdemos o Gustavo por um tempo, mas acho que chegou o momento de nós como Fortaleza, e só gente, somente juntos, por mais crítica que o torcedor possa fazer, por mais vai que pode fazer, porque essa é algo que é do direito do torcedor, ainda mais sendo torcedor do Fortaleza. Mas uma coisa que eu peço, quero que nunca deixe de acreditar, porque esse clube, esse plantel, não chegou a 29 pontos por acaso, continua sendo líder, e se nós ganharmos o jogo de sexta-feira, vai todo mundo achar que o nosso plantel é o melhor do mundo, e nós vamos continuar trabalhando da mesma maneira, sabendo que o próximo jogo contra o Avaí, depois vai ser o jogo mais difícil, porque esse é o nosso lema, é jogo a jogo. Se tratando do CSA, vai ser uma grande final, e a gente, quando se joga a final... Não se joga bonito, se joga para vencer. Ô Marcelo, tirando aqui o jogo da Ponte Preta, que foram falhas da defesa do Fortaleza, ultimamente o Tricolor vem levando gols nos contragolpes, inclusive jogando fora de casa, como na capital aqui, Cearense. O jogo contra o Oeste, o jogo contra o Atlético também.
está na hora de dar uma segurada, mesmo o Fortaleza jogando em casa, que a gente percebe que tem aquela ansiedade de querer fazer logo um gol, querer logo ganhar a partida, e isso vem transformando exatamente deixando a defesa aberta? É, a defesa aberta em partes, né? Nós somos a segunda melhor defesa do campeonato ainda, então não podemos esquecer isso também. Sim, eu entendo, mas quando se fala defesa aberta, parece que a gente sofreu muitos gols, né? O que eu acho que a gente teve um pouquinho mais de afobação, eu acho que é aquela ânsia de querer fazer, mas a gente não pode perder a nossa essência. Eu acho que todos os resultados positivos que a gente conquistou foi quando a gente se entregou, teve uma intensidade, uma marcação, um volume de jogo muito alto. A gente hoje fala de derrotas, mas nas vitórias a gente também fez da mesma maneira. Lógico que se nós analisarmos o último gol, o último jogo, nós sofremos 3 contra-ataques. Alô? Alô? Nós sofremos 3 contra-ataques, do qual um muito bem jogado pelo adversário resultou no gol, no outro eu fiz uma defesa, no outro o cara chutou para fora. Então é algo que nesse jogo a gente sofreu 3 contra-ataques praticamente iguais. Mas é algo que a gente só sofre contra-ataque quando nós estamos atacando. Lógico que nós temos que aprender, como eu falei, a gente não tem que esquecer, nós temos que aprender. Agora, eu acho que o setor defensivo, se nós analisarmos, tirando o jogo da Ponte Preta e esse último jogo, eu acho que nós somos uma das melhores defesas mais seguras do campeonato em termos de jogo jogado, de sair jogando, de marcação, de entrega. Então, no momento de derrota é muito rápido a gente esquecer das coisas, a gente não pode perder esse foco, essa tranquilidade. O sinal de alerta está ligado, a gente sabe disso, nós não somos bobos ou não somos loucos. Se vocês pudessem entrar no nosso vestiário pós-jogo, vocês iriam entender o que é o sentimento, o que é a entrega desse grupo. Mas por essa entrega, por esse sentimento, que já posso dizer, comparado ao ano passado, esse grupo é muito diferente em termos de sentir o que é uma derrota. Eu acho que todos aqui querem a cada jogo escrever uma nova história, um novo capítulo na história do Fortaleza. Isso faz com que a gente tenha um grupo muito bom. E esse grupo muito bom aprende, trabalha, fica calado. E quando tem a oportunidade, naqueles 90, 95 minutos, é hora de mostrar. E a gente então nessa semana só tem uma solução, é chegar na sexta-feira e mostrar que nós somos capazes, que nós temos qualidade para conseguir. Marcelo, são 20 equipes disputando o acesso, só tem 4. É mirar a liderança ou mirar o quinto colocado? Porque quem for primeiro é o campeão. Se for o 4, sobe da mesma maneira. Não é nem mirar a liderança, porque líder a gente já é, então não tem que mirar a liderança, nós temos que mirar o título. Acho que o Rogério foi muito feliz quando falou para nós que quando a gente atinge um certo patamar de pontuação e de qualidade de time, a gente não tem que ficar tentando ver somente o quinto colocado, nós temos que mirar cada vez mais alto, porque se nós vencermos os nossos jogos, hoje, nessa condição que nós estamos, nós vencendo os nossos jogos, ninguém consegue alcançar a gente. Então, eu acho que esse é o foco, esse é o objetivo, se tratando jogo a jogo, nós vencendo os jogos, ainda mais agora se tratando de jogos que são adversários diretos, se nós conseguimos fazer aquilo que nós somos capazes de fazer, a gente vai chegar e mirar o título, porque o sonho de todo mundo é o acesso, mas o sonho desse grupo é botar uma estrela no peito. É um campeonato de pontos corridos, como todos sabemos. Mas você não acha que o time é muito? Ele quer vencer, ele é muito atirado. Em alguns jogos ele poderia empatar, e daí é bom para ele que já está na frente. Mas ele quer mais, e nesse querer mais, ele se desguarda um pouco atrás. Por isso que eu estou falando, na hora das derrotas a gente salienta isso. Por exemplo, no jogo do Vila Nova, foi um jogo que nós empatamos e conquistamos um ponto lá. Um ponto que a gente sabia que não iria conseguir fazer muito lá, nós conquistamos um ponto. No jogo contra São Bento, uma falha individual minha não deu esse ponto. Não é que nós nos atiramos, nós sofremos infelicidades individuais como a minha, mas teve um outro jogo que nós como equipe jogamos sabendo sofrer e conquistamos um ponto. Então, dentro de casa não dá. Dentro de casa nós temos que ir para cima, nós temos que tentar fazer, porque é a nossa casa, é a nossa maneira. Conforme o jogo desenrola, aí sim. Ou, nesse último jogo, se nós fizéssemos um gol, nós íamos estar comemorando por tudo aquilo que nós batemos e não conseguimos. Mas dentro da nossa casa, a gente não pode empatar, nós temos que ganhar. Então, às vezes, você vai se expor um pouquinho mais, mas a gente vai colocando, a gente em nenhum momento se expôs demais. Sofremos alguns contra-ataques, até porque do outro lado nós temos uma equipe que luta também, que vem de 3-4 vitórias seguidas e que luta também, há bem pouco tempo estava na Série A. Então nós não podemos esquecer que do outro lado tem qualidade, mas nós sabemos aquilo que nós somos capazes de fazer e vamos fazer e queremos fazer, trabalhamos para isso.
Cada jogo tem a sua história, pô, é que cada derrota também tem a sua característica, a maneira que aconteceu. Essas quatro derrotas para você, o que é que dá para tirar de lição? Onde é que o Fortaleza vem mais errando, que segue se repetindo nas partidas? Segue se repetindo, nós temos quatro derrotas, então tem muito mais vitória do que... Nós tem uma coisa para repetir, as vitórias, porque nós temos mais vitórias do que derrota. É, como eu falei, na derrota para o São Bento foi uma falha individual minha que deu a derrota. No jogo contra o Oeste, nós, assim como o Oeste, como o Atlético Goianiense, nós batemos e não conseguimos fazer os gols e vencer. E aí é um jogo que eu acho que nós poderíamos ter, de repente, ter segurado, porque nós, enfim, conseguimos empate, mas aquela ânsia de dentro de casa de querer. Mas, e agora a derrota para a Ponte Preta, que também teve falhas individuais, do qual a gente... aprende com isso, mas quando acontece falhas individuais como a minha, como de outro jogador, a gente é algo que foge toda a organização, toda a tática. Então, agora, se nós olharmos as nossas vitórias, sim, as nossas vitórias foram jogos trabalhados taticamente, de bola parada, de bola trabalhada, e isso é mérito do nosso plantel, do nosso treinador. Então é essa a busca que nós temos que ter, tentar se assemelhar e fazer com que cada vez mais se torne mais automático as vitórias, porque nós vencemos muito mais do que perdemos. Então a gente tem que manter essa cultura e essa prática, do qual o presidente foi muito feliz também em falar que se daqui a 15 rodadas nós tivermos com 58 pontos, nós vamos estar muito próximo de lutar por aquilo que é o acesso, que é o título, que é realmente aquilo que esse plantel quer. Perfeito.